que cagar a parede? Eu quero cagar a parede! Olá mundo e seja bem-vindo a um novo vídeo de Splatoon! Já há algum tempo que não lhe pegávamos, já há algum tempo que não vínhamos até aqui, isto está um pouquinho diferente. Deixa-me só aqui falar com o gato, pá, com o Jude. Não sei o que é que ele quer dizer, ele estava ali tipo com um balão de fala ali todo vermelho e não sei o quê. E agora já passamos pelos balões ali, não vai mal. Está a vir um Splatfest! Olha que bom! Pineapple on pizza is delicious ou pineapple on pizza is disgusting? Ananás na pizza é bom ou não? Eu pessoalmente, pá, não gosto. Não gosto. Joino, vou joinar esta battle. Vá, toma lá uma t-shirt do Splatfest. E mana assim aqui, e então nós vamos fazer isto. Pronto, agora temos aqui uma t-shirt toda XPTO a dizer que nós não gostamos de ananás na pizza, que é muito importante, né? É daquelas coisas que é normal tu andares na rua a mostrar. Mas o que nos traz aqui hoje não é o Splatfest, pode ser que façamos uma batalhinha no final, mas sim amiibos. Portanto, experimentar e mostrar aqui, primeiro, aqui a Inkling Girl. Estás a ver? Yeah. É o amiibozinho dela, que já tenho aqui há algum tempo, mas que por acaso ainda não experimentei muito. Nós metemos aqui a Buxana e pronto, how's it going? Yeah, Squidlina, porque foi o nome que lhe dei quando registei. Portanto, com isto nós podemos fazer alguns níveis da campanha normal, mas com condições diferentes. Vamos fazer aqui o nível 2. Do it. No caso da Inkling Girl, é só com armas do tipo Charger, daquelas que tu tens de carregar o tiro e depois atirar. Eu já não joguei isto há tanto tempo que eu já não sequer sei como é que isto se joga. Truz. Pronto, é assim. Por acaso, pá, já há demasiado tempo mesmo que não jogo Splatoon. Mas pronto, para quem já fez os desafios iniciais, isto pronto, é interessante para adicionar um pouco mais de longevidade ao jogo, para adicionar novas missões e não sei o que, em vez de ser um DLC simples, é um DLC com um boneco, basicamente, que é daquelas coisas interessantes e giras. Pau! Ah, cacilhas! Falhei o tiro! Não! Anda cá, anda cá, anda cá, anda cá! True! Não! Espera aí! True! Já foste! Oh, tinta roxa! Ok! Já estamos cá em cima, na boa! E vamos continuando a subir e não sei o quê. Isto é interessante, pá, porque tu na campanha original, na campanha, pronto, porque isto não é uma campanha secundária, por assim dizer, porque tu não vais jogar a campanha toda e só níveis pré-selecionados. Não sequer és tu que os selecionas. Não. O que é que tu fazes? Lá tu tens a arma normal. Que agora não me recordo o nome da arma, mas sei que é só uma. E usas sempre a mesma. E pronto, isto é para fazeres alguns níveis da campanha utilizando essas outras armas, e assim fazendo o desafio um bocadinho diferente, tornando o desafio um pouquinho diferente. Não, pá, onde é que vocês estão? Um, dois, peixinhos fora d'água, três caraças, estás a gozar com quem? Ai ai ai! Deves pensar que é como lá na tua casa, em que cada um faz aquilo que quer. Nossa. Olha estes gajos, pá, que limpam a tinta que nós lhes mandamos. Queres ver? Queres ver? Queres ver? Queres ver que o gajo salta, meu? Pronto, esquece lá isso. Fica aí entretido. Que eu agora venho aqui para este lado. E não posso usar aqui o meu Squidding Power, porque senão vou lá para baixo. No entanto, eu quero ir lá para baixo, mas aqui. Aqui eu quero ir lá para baixo. Aqui acho que é onde normalmente está o Sunken Skull. Eu quero um bocado parecer que é isso. Como eu já os apanhei a todos. E acho que aqui neste Challenges, mesmo que não tivesse apanhado todos, acho que eles também não existem. Mas pronto, ganhamos tipo bolinhas roxas.
Ai, roxas, cor de laranja. Morre! Mas porquê é que tu não morres? Ah, gajo, são taxados, mano. Até já está. Ok, daqui um gajo deve conseguir subir. Deve conseguir subir, disse eu. Não, não deve. Não deve. É o que dá a querer fazer as coisas com atalhos. E depois acabas por levar mais tempo. Depois, fazer o pequeno almoço, fui aquecer o meu belo café com leite, estás a ver? E meto o micro-ondas no máximo. Ou meter o micro-ondas no máximo, porque não queria esperar muito tempo, aquela porcaria ferveu e foi leite por todo o lado, caguei o micro-ondas todo. Mas pronto, são coisas que acontecem. Tem isso, não era bem isto que eu queria fazer, mas funcionou. Mas funcionou. Ok, agora o que eu quero é saltar para cima deste moço, pá, que este moço é um gajo fixe, às vezes dá-nos boleia. Ai, filho da mãe. Assim já não é fixe. Assim já não é fixe. Não é nada fixe o gajo assim. Pronto. Mas agora já estou limpinho. Até onde é que estão os outros manés? Já foste. Anda cá, onde é que estás? Pá, mesmo na boca. Mesmo na boca. Oi, caralho. Mesmo na boca. Nhão. Nhão. E agora acho que tenho de subir a isto, né? Apanhar aqui a cena deste gajo. Oh, já. Yeah. Espera lá, homem. Estás-me a levar para onde, meu? Volta para trás. É isso. True. Não, consegui subir, que é bom ou nada. Espera, deixa-me passar, depois já podes limpar isso. Eu deixo de fazer o teu trabalho, mas tu tens de me deixar fazer o meu. E assim, estamos quites. Eu não sei porque é que saltei para aqui, porque não era preciso. É um... Tinta verde. Tinta verde é gira. Mas eu acho que não pintava o quarto desta cor. Não, caraças. Not enough tinta. Shit. Pá. Pá, mesmo nos lábios, pá, mesmo naquele tipo... Ai, estás de boca aberta, tanto toma lá com este jato de tinta. Nas ventas, pá, mesmo aí nos lábios, lambuza toda aí. Cenas dessas, pá, com a tinta verde, isso, leva aí com a tinta verde. Mesmo fixe. Pião. Ai não, assim, o jato foi demasiado para cima, meu. Quero que agora a parede. Quero que agora a parede. É um bocado mal de dizer e de se fazer. Não caguem as paredes. Nem com tinta, mesmo que seja verde, nem com, portanto, dejetos e fezes no geral. Isso é feio, não se faz. Tentar explodir aqui com um balanito deste. Ah, isto assim é espetáculo. Não é suposto estar ali um daqueles que limpa as cenas. Ah, está ali. Mas nós queremos ir lá para cima. Como é que um gajo vai lá para cima? Eu já não me lembro, meu. Será que é por ali? É capaz de ser por ali. Whippy! Ah, fogo. Morri com tudo. Trus, trus, trus. E agora daqui vamos lá para cima. Exatamente. Final checkpoint. Ok, estamos quase no fim. Ui, tenho que ter isto para mim. Pumba. Assim como que é naquela coisa. Queres ver? Arrebentar os cortes do lugar. Ok. Levantei a cena do Zapfish, também é bom, também precisamos de limpar isso. Vou limpar aqui. Atirar as coisas para onde ele está e para onde ele não está, igual vamos embora. Ah, fogo, falhei esta treta outra vez. Só por causa disso já não apanho aquela. Para aprender, a nossa armária é estúpida. Igual subimos cá por cima e... Pá! E apanhamos este peluche de Zapfish. E pronto, estás a ver, basicamente é isto. Demorámos uma porrada de tempo à mesma, se calhar mais ainda. Com estes demora-se o challenge, desde que já tinha feito o primeiro. E sim, demora-se um bocado, pá, um bocado chato nesse aspecto. Mas pronto, entretanto, vamos agora mudar de amiibo então. Vamos usar um amiibo diferente. E vamos usar este Squid Green, Green Squid, Squid. Ai, já não lembro o que é que está na caixa, espera aí. Calamar Inkling. Inkling Squid. Pronto, é este bichinho verde. Tanto que à pala disso, o nome que eu lhe dei foi... Squid Verde.
porque não cabia mais, não dava para pôr verde. Deste ainda não fiz nada. E eu vou estar a fazer também o segundo à mesma. Do it. Porque este não sei como é que funciona, pá, este aqui. Ainda não experimentei. Oh! Este aqui não sei como é que funciona. Onde está o quê? Ah, isto é time trial. É isso. Portanto, temos 3 minutos para chegar ao fim. Ok. Uou! E não nos transformamos em Squid. Transformamos logo em Kraken. Só assim, tipo, como quem não quer a coisa. Se fizer assim, mata os gajos. Mata os gajos. Espetáculo. Espetacular. Por acaso é fixe. Então, vamos borrifar em apanhar cenas, basicamente. Né? Como no outro levámos muito tempo. E nós neste só temos 3 minutinhos bonitos. Portanto, isto é mesmo tipo time trial. É mesmo... Quanto mais rápido, melhor. E é assim que nós vamos tentar fazê-lo. Nham, nham. Caraças. Para quando um DLC de Splatoon, de Amiibo. Um DLC de Amiibo para o Mario Kart, meu. Ver ali, tipo, Lulas a andar de carro. Vai ser giro. Ok, pulamos para aqui, na boa. Vamos aqui do outro lado. Estas podemos apanhar, porque pronto. Passamos mesmo por elas. Este gajo matamo-lo sem dó nem piedade. Porque isso é para os fracos. E a gente nascermos fracos. Está-se a ver. Então pronto. Damos aqui uma cacetada ali. Voamos para aqui. Voamos. Nadamos. Pronto. Yippee! Ok. Já estamos aqui no place. Pá, borrifamos nisto. Apanhar só isto, pá. Que isto pode vir a dar jeito. Então este é que precisamos de apanhar. Agora de resto, o que é que eu tenho de fazer? Ok. Got it. I think. Ah! Bola. Tenho de subir esta treta, esquece. Já me lembrava. Como é que era suposto? Trus. Agora daqui saltamos lá para cima. Siga. Não. Não percas mais tempo ainda, já só temos menos de um minuto. Trus. Para onde é que eu quero ir mesmo? Ah, temos de matar os gajos, pronto. Está na boa. Quando o meu people representa, estás na boa. É. Isto, agora estes gajos também vai já tipo com os porcos. Começamos já também tipo a atirar para ali. Para conseguirmos ir na boa. E chegamos aqui. Há mais um bicho destes. Meu, temos 15 segundos. Eu não vou conseguir, caralho. Temos menos, temos 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bolas! Não consegui, cacilhas! Por um bocadinho estávamos mesmo lá quase. Ok, estes vão dar algum trabalho. Alas, it was not to be, but perhaps next time you will succeed. O Squid, meu, aqui, o Squidling, blá blá. Fala-me de uma maneira mesmo fixe, meu gajo, por acaso é muito porreiro. Vamos usar agora um amiibo diferente. E vamos usar qual amiibo? Não vai ser o Inkling Boy, porque não o tenho. Vai ser o Mario. Tipo, Mario Cores Modernas, 30º aniversário. Só para ele me dizer que, tipo, pois, escuta, mete-me é um amiibo que é compatível com isto, mas estás parvo, estás a gozar com o pessoal. Não pode ser, meu, não pode ser. E então, lá está em termos de amiibos de Splatoon, é o que temos. E achei por bem mostrar-te, caso também te interesses em... estejas interessado em comprar um destes. Ao menos assim já sabes o que é que traz. Nem algo que uma pesquisa pelas interwebs não te mostrasse desde já. Mas, epá, eu estou aqui para me entreter também. E vamos fazer uma batalha de Splatfest, ok? Estou aqui para me entreter e para te entreter também e para te informar, se possível. E então lá está, junta-se o útil ao agradável, vamos lá ver se não demora muito tempo a apanharmos aqui uma batalhinha. Pronto, nós já temos fichas. Entai Pineapple, ainda só em nível 12, são tretas. Eu há bué tempo não jogo isto, tenho-me jogar a isto agora. Ok, já está, malta em nível 50, ficha, a minha equipa é só gente fraca. Os outros é tudo acima de nível 25. Não, faz sentido. Alfonsino, Museu de Alfonsino, eu não sei se já alguma vez joguei neste campo.
Eu já nem sequer sei que armas é que tenho nem nada, meu. Já não faço ideia. Ah, eu tenho uma zapper. Isto é para fazer o quê mesmo? Ah, é um splat fest. Pois, coisa, é para pintar. Vamos pintar! Olha, estou com pouca inca. Ah, isto não dá para ir para aqui. Ok. Sobe aqui, pá. Bolas. Bolas, bolas, bolas. Está ali um gajo com uma charger. Truz. Morre! Toma! Vai chorar para o pé da tua mãe, vai! Não! Não! Matei! Matei! Não! Não! Mataram-me só! Bah! Não morreu ninguém! Não morreu ninguém! Não marrei ninguém, né? Não matei! É não marrei! Ok! Vamos tipo para aqui! Oi, filho da mãe, então, ok, matei mas morri. Morri mas matei. É o contrário, Daniel, estás a dizer as coisas mal hoje. Porquê? Ok, vamos embora. Ora, aqui ainda falta pintar este bocadinho aqui. Opa, um bom pintor, não se pode esquecer de sítio nenhum, meu. Isso, pode não dar muito, mas é qualquer coisa. Tudo se aproveita, meu, tudo se aproveita. Mesmo com estes pecados aqui, se um gajo cair para aí morre, né? É. Yeah. Ah. Vamos continuando aqui assim a dar castada. Ok, espera aí. Vamos meter isto aqui assim na boa. Pá, aqueles gajos agora estão a dar-me também. Aqueles gajos agora estão a ser um bocado chatos. Falta um minuto. Ai, cacilhas, eles estão a ganhar demasiado. Vai, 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 Ink Strike! Ok, mas ainda consegui mandar, certo? Não? Não deu? Não me digas! Eia, com caraças! Fogo, que chatice! Morri! E até já não consegui fazer a cena. Ah, fogo, esquece lá isso. Pum! Mamei com um tiro mesmo no meio das ventas. Uma versão em death metal destas musiquinhas também não era nada mal. Nooo! I'm gonna kill you! Ainda matei tal splata do Williams ali em baixo. Ah, esquece lá. Forget it! Pois, mas até não foi uma diferença assim tão grande, até pensei que a diferença fosse maior. Fiquei em último com a certeza, porque são tretas, não faço nada. Não! Yay! Afinal, fiquei em último, olha que bom. Matei 3, morri 4. Não está mal, não está mal. Uma cena que há com os amiibos é que tu tens Amiibo Touch and Play Nintendo Classics Highlight. Isto com os amiibos que tu tens, portanto, metes os amiibos e desbloqueias joguinhos. Eu, no meu caso, portanto, dá para ver, tipo, a minha Squidlina desbloqueou Super Mario Brothers, o meu Squid Verde desbloqueou Legend of Zelda, e o meu Mario Cores Modernas, Mario Modern, ali, desbloqueou Kirby's Adventure. Como é que isto funciona? Vamos fazer aqui com... Vamos desbloquear Super Mario Brothers com o amiibo da Squidlina. Só para te mostrar assim muito rapidamente, já que estamos a fazer coisas que têm a ver também com... Ai pá, isto é o... Ai, o padrão teclado está diferente do Mario Maker, já estou habituado a outro, bolas. E então isto, a ideia é tipo, tu tens 3 minutos para jogar várias cenas do jogo. Isto é fixe porque dá um desafio um bocadinho maior. Estás a ver? Portanto, se em 3 minutos conseguires passar o jogo todo, tu consegues passar o jogo todo e pronto. Não precisas de mais nada, tens o jogo todo. No entanto, mesmo Super Mario Brothers, que é um jogo que até se passa relativamente rápido, não acredito muito que em 3 minutos seja possível. Tendo em conta que o recorde do mundo é tipo 4 minutos e 52? 51? Uma coisa assim. Mas pronto, é só uma vez que estamos a fazer um vídeo com amiibos,
já agora mostrar-te que mais é que tu podes obter através desses amigos. E então, pronto, e com Super Mario Brothers, o original, te deixo num vídeo de Splatoon. E acima de tudo, espero que tenhas gostado deste vídeo. Vemo-nos no próximo, até lá, fica bem e joga muito. Tchau, mundo. Morreu. Mas... what? Para onde é que o boneco foi? O boneco saltou por trás da plataforma, meu. Calma lá, nós temos a apanhar aqui um Pokémon. Pois podemos, olha lá, é verdade. Não me lembrava disso. Oh! One Plasticking, porque isto é plástico. E depois ver quais são os 29 jogos para... Carlos, os Pokémon da 6ª geração foram introduzidos 70...